Galerinha, eu vou fazer um bolinho. Wait. Deixa eu a colher, eu vou mexer com a colher. Meu bolinho tá ficando diferente. Galerinha, você tá gostando do meu bolinho? Então deixe um like no episódio de hoje. Açúcar. A farinha, né? Eu deixo um like no episódio de hoje, hein? Vou pedir. Farinha, galera. Farinha, tá? Ai, gente. Tá tudinho. Eu vou mexer. Já tá prontinho. Só que é só botar no forno. Mas, ei, produção, você que vai botar no forno, né? Que criança não pode mexer no forno. Mas a gente vai passar na açúcar. Você vê? Galerinha, já tá pronto. Então, vou esperar. Que delícia! Esse foi o vídeo, espero que você gostou. Deixa seu like, se inscreva no canal, um beijinho no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ei!